Piauí, olá Oeste Mineiro. Eu quero abrir o programa hoje cumprimentando as empresas e os profissionais parceiros e anunciantes do Piauí na TV que foram agraciados com o troféu Destaque 2008. São eles o Colégio Anglo e o Anglinho de Piauí. Abraço para o diretor Marcelo Soares, a Planet Chocolate, abração para os meus amigos Luiz Henrique e Joelma, o fotógrafo Rodrigo Costa e o nosso cameraman Denis de Oliveira, o Ganga Zumba do Estúdio 10, a esteticista facial Kátia Soares, o jornal Alto São Francisco, o semanário do Oeste Mineiro, o supermercado Estalo, abraço ao trio Zico, Luzia e Zé Antônio, o Anjinho Lanches, alô Anjinho, a Luma Papelaria, abraço para Lúcia Alvarenga, a Lanchonete Tropical, abração para Neila, e o próprio PTV, destaque na categoria mídia televisiva, representado na noite dos destaques pelo nosso produtor, Tiago Roberto Alves. Parabéns a todos pela homenagem. Mas já que estamos falando em profissionais de alto nível, eu registro também, e faço esse registro com muita alegria, porque eu sou fã de carteirinha desse moço. Eu registro a homenagem que a Academia Mineira de Medicina prestou no último dia 21, em Belo Horizonte, ao pediatra piauiense César Francisco Batista. Está aí o doutor César, que foi agraciado com o diploma do mérito médico da Academia Mineira de Medicina. Sem dúvida, um reconhecimento muito merecido pelos valiosos serviços médicos e sociais que o doutor César, há 31 anos, presta a Piauí e região. Parabéns! E agora começamos o nosso giro pelo comércio piauiense, pelo Natal piauiense, em busca das melhores opções de presentes para o Natal e o fim de ano. Graziela Lopes é quem conta. Natal não tem conversa, é tempo de presentear, principalmente a garotada, porque criança gosta mesmo é de brinquedo. E se você está procurando aquele brinquedo inteligente, criativo, colorido e carinhoso para o seu baixinho ou baixinha, o endereço mágico é Presentear. Um super estoque para baixinho, nenhum botar defeito. Veja só, bonecas de todos os tipos, carrinhos, bicicletas, quebra-cabeças, brinquedos pedagógicos, jogos para se divertir, educar e instruir. Enfim, pelúcias, motos, carros, brinquedos para alegrar as crianças de todas as idades. E para os grandinhos, uma infinidade de artigos para decoração e utensílios domésticos. Portanto, se você quer ver quem você ama ainda mais feliz neste Natal, passe aqui, Presentear, a loja encantada do Papai Noel. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. I love those J.I. É impossível fechar a sua lista de presentes de Natal sem passar pelo Bazar da Emília. Lembrando, aliás, que neste mês de dezembro, o Bazar da Emília comemora 40 anos de presença no mercado piauiense. E quem tem 40 anos de balcão, conhece a fundo o gosto do consumidor. Além das linhas para crochê, tricô e bordado, uma tradição, né, no Bazar da Emília, aqui você vai encontrar muitas opções para presentear amigos e familiares de todas as idades. Linha de lingerie masculina e feminina, linha de perfumaria, confecções e calçados infantis, toalhas e mais um pacotaço de sugestões de presentes úteis e de bom gosto e ao alcance de qualquer orçamento. Portanto, no seu giro das compras de Natal, anote aí, Bazar da Emília, um endereço imperdível, uma tradição de seriedade que dá orgulho ao comércio piauiense. Estamos aqui na Planet Chocolate, que você já sabe, é a primeira boutique do chocolate do Brasil. Aqui é o Planeta Chocolate, o Planeta Gostosura. Mas antes de mais nada, uma ótima notícia. A Planet agora volta a abrir também aos domingos, entre 15 e 20 horas.
e comunica que neste período de festas estará maravilhosamente decorada e de portas abertas, esperando receber os clientes que desejam presentear as pessoas queridas com o mais saboroso chocolate da cidade, ou melhor, do Brasil. Portanto, é isso. O mês de dezembro em Piuí agora ganha um sabor especial, sabor de chocolate, sabor de Planet Chocolate. E você está convidado a saborear delícias e aproveitar para escolher aqui, no meio dessas delícias, as mais doces lembranças para as pessoas que você ama. Pois é, então você está aí tranquilo, curtindo o PTV, dicas de presentes, dicas de filmes e de repente bate aquela fome. Mas você já sabe o que fazer, não é? Pega o telefone, disca 33716644 e manda um SOS para Anjinho Lanches, o pronto socorro do estômago vazio. 60 itens no cardápio, entre sanduíches, porções e panquecas. E atendimento tipo The Flash, 15 minutinhos. Não é à toa que Anjinho Lanches foi um dos destaques piuenses de 2008. Portanto, se bateu aquela fome a qualquer hora, não esquenta. 33716644 e o seu lanche chega voando. Enquanto isso, você continua aí curtindo dicas de bons presentes e filmes. Alô, Anjinho, tudo bem? Me manda aí um hambúrguer de picanha.